E aí, clã, Shadow aqui de novo. Hoje a gente tá voltando com The Messenger. Metroidvania sensacional para PC e consoles. Hoje vamos fazer mais uma área. Derrotar mais um chefe. Tudo bem? No último episódio a gente migrou da versão 8 bits para 16, né? Fizemos o desafio aí dos lojistas, dos comerciantes, dos. Bom. Só sei que a gente tá agora nessa área. E ela é um pouquinho enjoadinha. Ela tem um chefe. Complicado. Um chefe complicado. E a gente vai explorar um pouquinho. A partir de agora a gente já pode ir atrás das moedas verdinhas. Dar uma olhada. O que que mudou? O shopping também tem, acho que mais recursos. Fala aí. Não, não, não melhorou ainda. Somente no próximo episódio tem uma melhoria. Vamos indo. Tem bastante cuidado nessa área. Tudo pode te prejudicar. Essas meninas. Pra baixo tem alguma coisa. Um desses cristalzões. Spider cristal. Problema. Deu tudo certo. Fazendo com serenidade. Tá tentando pegar o máximo de lanterninha possível para ficar rico logo e concluir todos os upgrades. Comprar todos os upgrades no shopping. Falei que a gente ia pegar as moedinhas, mas não vamos não, viu? Só dá pra pegar melhor. Quando o shopping. Quando a gente tiver o mapa, a gente ainda não tem acesso ao mapa. Mais moedinhas. É que tem que aguardar, não vai ter jeito não. Que ainda não é o momento certo. E aqui tem a parte chata. Nessa área a gente meio que tem que fugir do dragão. Meio enjoadinho. Se eu não me engano ele vai perseguir a gente ainda por mais duas áreas. Perfeito. A música é um pouco tensa, né? Vamos ver como que transforma. Vamos pegar uma parte um pouco enjoadinha também. Você pode ficar meio amassado. Até que conseguimos primeiro, viu? Ali é normal a gente tomar um leve desacerto de vez em quando.
Temos aqui aquelas áreas. Provavelmente tem um cristal aqui no final. É. Força. Bom, para pagar o diabinho e também juntar mais recursos. Feito, com alguma dificuldade, claro. Esse vídeo acho que vai ficar um pouquinho maior do que os outros. Por causa de quê? Bom, porque a área é maior, né? Por isso. Agora mais uma perseguição do dragão. A gente tanto corre desse dragão para depois enfrentar ele, ele é o chefe da área. Um dos chefes mais complicados, na minha opinião. Não tem muito segredo aqui, é só tranquilidade. Se eu não me engano, se ele encostar na gente, você derrete na hora. Pô, oh, minha nossa! É. Segunda tentativa deu tudo certo. São os espetinhos, que eles são muito legais. Você pode morrer instantaneamente esmagado. Tá muito dano, muito dano. Não vale a pena. Eu acho que aqui dá pra pegar uma moedinha verde agora, hein? Oh! Alguma dificuldade foi, mas ainda não terminou, viu? Eu mais... Mas sou derrotado é nessas áreas que tem que pegar a moeda verdinha. É sempre um desastre pra mim, uma catástrofe. Deu tudo certo. Ali o... Tá vindo só aqui as moedas dele. Agora eu acho que a gente foge do dragão mais uma vez, né? Se não me engano, o dragão é um pouco mais rápido dessa vez. Tem esse inimigo ali, ó. A gente tem que usar ele. Calma. Toda calma que a gente não tem, tem que ter. Já deu sossego pra gente, é a última escapada, com quase certeza. E agora é ele, tem que enfrentar ele. Agora é a parte difícil.
Bem, agora, hein? Vocês podem ver que tá o diabinho ali, porque a gente perdeu. Tudo bem, ele fura a nuvem, então você tem que meio que tem que jogar ele pro lado certo. Se der pra bater nele várias vezes, é melhor. Acelera um pouco o processo. Vê se a gente consegue. Temos dele umas boas vezes. Mas bater nele melhor. Tá, a gente tá preso de um lado do mapa. Feito! Nosso HP não tá bom não, viu? Acho que já é a última fase dele. E agora a parte mais difícil, vai soltar esse projeto, é isso. Como assim? A gente acertou ele na... Acertamos ele na base da sorte apenas. E derrotado aí o dragão. Agora ele fica bonzinho e bobão. Olha lá, não é bonitinho? Venho observando você há tempos, mensageiro. E quem é você? Ah, então o disfarce enganou mesmo. É uma pena que você tenha libertado meu escravinho, mas não importa, agora tenho certeza que posso derrotá-lo. Você! Uah, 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 uah. Surpreso? É hora de você pagar pelo que fez com meu povo. Palavras fortes vindo de um aventureiro tão inexperiente. O submundo aguarda a sua chegada, mensageiro. Enfim, o pergaminho será nosso. Vá pela sombra. É isso aí. Agora sim, esse submundo aí eu acho uma das áreas mais difíceis do jogo mesmo. Fácil, fácil. A gente vai encerrar o vídeo por aqui. Vocês gostaram aí do mais um episódio de The Messenger? Deixe seu like, se inscreva no canal, dá um ver nossos vídeos. A gente joga jogozinho de Metroidvania e recomendações. Deixa um comentário pra gente, a gente gosta de estar lendo. E fica assim, até o próximo vídeo. Viva amizade!